Se o paciente tiver secreção no pulmão, qual é o som que a gente ausculta? Secreção no pulmão. Eu ausculto como? Crepitações. Se o paciente apresenta secreção de via aérea superior, qual é o som que a gente ausculta? Estridor. Estridor laríngeo. É como se fosse um ronco. O paciente fez isso, fica assim, tá? Então, estridor laríngeo é sinal de secreção, de obstrução na via aérea superior. Crepitações, eu tenho secreção na via aérea inferior, pulmão. Sibilo, eu tenho broncoconstrição. Você vai escutar um som muito parecido com assovio. E se for um sibilo de asma, em que momento a gente ausculta o sibilo? Na respiração? No final da expiração. O ar entra, mas quando ele está saindo é que ele vai apresentar esse som. Tá? É importante a gente entender isso.